fomos afinando um pouco os aspectos que chocavam com a análise de impacto e com as observações da comunidade. Basicamente, o que se procura com a proposta é formalizar a análise de impacto, ou seja, algo obrigatório e não voluntário que é feito pelo staff. Isso é necessário porque, às vezes, acontece de que em várias propostas, versões de propostas, nunca tivemos uma análise de impacto, e essa análise de impacto é uma contribuição muito importante para os autores. Basicamente, é o resumo, não vou ler o texto inteiro. Mas as mudanças que nós tentamos fazer no PDP para formalizar isso, primeiro foi no ponto 3.2.1 das funções dos moderadores, especificar claramente sobre a análise do impacto para diferenciá-la de outras informações que outros moderadores podem solicitar ao staff. Por outro lado, da análise de impacto, podemos ver levar em conta as observações feitas pelo staff. Bom, claro que poucas semanas antes do evento, é um período crítico, eles estão muito ocupados, então esse período poderia ficar excluído do período que lidamos para fazer análise do impacto. Referências, são referências a outros PDPs, outras versões, onde há situações parecidas, não vou comentar cada detalhe. Essas questões às vezes não são relevantes em outras comunidades, alguns dizem, mas na verdade os PDP se aproximam bastante nesse tipo de coisas. Em Afrenic acontece também que é voluntário, mas o que é obrigatório, mas decidiram impor isso num prazo indeterminado. Em Afrenic é bem diferente, só tem 5 passos. Nós temos algumas páginas, então não se fala de análise de impacto. No entanto, há vários anos o staff oferece, em questão de dias, desde que se publica, desde que a proposta é publicada. Também no Arim, o PDP do Arim é diferente. Isso, em menos de 4 semanas, já estão sendo dadas as informações sobre análise de impacto. E no PDP do RIP, que é mais explícito nessa questão, são especificadas 4 semanas, sem exceções para a análise do impacto, e sempre se cumpre. Com isso, então, seria a minha apresentação. Muito obrigado, Jordi. Convidamos, então, Mariela Rocha, do staff do LACNIC, para apresentar a análise de impacto. Da análise de impacto, em 5 minutos. Muito bem. Temos 2 slides sobre os comentários do slide. Nesse primeiro slide, os primeiros comentários já estiveram na versão anterior. LACNIC considera que a análise de impacto é uma ferramenta útil que contribui com insumos adicionais à discussão. No entanto, consideramos que os moderadores e a comunidade podem, e de fato é desejável que seja assim, esse é o objetivo, podem começar a discussão de cada proposta, mesmo quando a análise de impacto não esteja pronta. O importante é a discussão da comunidade, para além desse insumo adicional. Também a análise de impacto é relevante, desde que seja um insumo útil para a discussão. Não consideramos relevante um processo de discussão onde só o autor e o LACNIC participam, sem a participação da comunidade. Um terceiro comentário diz que nós fazemos o máximo esforço para oferecer uma análise completa, mas pode haver ocasiões em que coletamos informações adicionais depois de publicar a análise de impacto. Nesses casos, quando é o caso de informação relevante, queremos compartilhar. Então, é possível que tenhamos que
voltar a publicar análise de impacto ou acrescentar essa informação adicional na lista, independentemente da análise de impacto. Os dois comentários novos que temos nesta versão são o 4 e o 5. 4 diz que o LACNIC é o principal interessado em realizar as análises de impacto e que a comunidade conheça os desafios e riscos que uma proposta possa ter. Muito importante para nós. Então, independentemente de que a análise de impacto seja obrigatória no PDP, o LACNIC continuará realizando essas análises de impacto. Finalmente, não faremos recomendações específicas sobre esta nova versão, mas queremos saber se a comunidade considera que esta é uma questão que deva estar especificada no PDP. Como eu comentei, então, não temos recomendações adicionais. Simplesmente são aqui pedido para que reflitam. Esta proposta não impactaria nas resoluções do LACNIC, mas sim nas operações diárias. Sua implementação seria imediata. Muito obrigada, Mariela. Jordi? Se colocamos meus slides novamente, podem colocar. Bien, resposta. Em resposta aos pontos comentados pela análise de impacto, primeiro, não vou ler o que a Mariela já comentou, mas o primeiro deles, quero dizer que a proposta não modifica isso, a comunidade participa voluntariamente, em muitas ocasiões essa participação não se dá como desejável. Ao longo dos anos, ficou demonstrado que a análise de impacto provoca essas conversas. Então, é verdade que, sem análise de impacto, pode haver umas conversas, mas, muitas vezes, a conversa não surge sem análise de impacto. Então, pelo indicado no ponto anterior, os autores devem atualizar a proposta quando haja contribuições, seja quando a comunidade do staff, ou seja, atenda ambas as partes. É razoável e desejável que seja assim, como diz o staff, e a proposta também não modifica isso. Ponto número 4, a questão é que seja feita no prazo. A queixa dos autores, em muitas ocasiões, é que houve propostas com análise de impacto depois de 1 ou 2 anos. É isso que nós estamos tentando modificar. É verdade que isso aconteceu em poucas ocasiões, mas aconteceu e queremos formalizar esta proposta para que não aconteça novamente. Quanto às respostas anteriores, as recomendações do staff seriam contraproducentes, porque ficou demonstrado que a análise de impacto gera em muitas ocasiões um debate na comunidade que não existiria sem ela. Não é razoável que seja uma decisão dos moderadores decidir se faz falta ou não a fazer uma análise de impacto, já que está acima da comunidade. É uma função de moderação e determinação do consenso, não de influência no PDP. Com isso eu terminei. Muito obrigado. Obrigado, Jordi. Vamos passar, então, ao tempo de discussão. Convidamos todos a compartilhar dúvidas, comentários, usar os microfones aqui na sala, no painel de Q&A no Zoom, na parte de baixo da tela, ou levantando a mão virtualmente no Zoom, se quiserem se manifestar. Acho que o Franco pode passar o microfone a vocês. Temos bastante tempo, mas cada pergunta vai levar 2 minutos e cada resposta também 2 minutos. Temos primeiro Ricardo Patara, que é mais divertido. Ricardo Patara. Eu entendo a preocupação do autor, mas sou contra a proposta. Tenho alguns comentários e vou tentar ser o mais breve possível. Como o nome indica, é uma análise de impacto.
não é um input para um insumo para as discussões. Há propostas que podem ter um impacto nas operações, na implementação do RIR, mas nesse caso é importante que o LACNIC indique isso, mas há propostas que não têm isso. E não deve ser usado, como você mencionou, como motivação para a discussão. Eu concordo que isso acontece, muitas vezes as discussões são iniciadas a partir da análise de impacto, mas não deve ser essa a solução para um problema de falta de discussão. Acho que não deve ser esse o caminho de solucionar um problema desse tipo. E parece que alguns autores tentam ajustar suas propostas de acordo com a análise de impacto, com o que emita a análise de impacto. Eu acho que devemos ouvir a comunidade. O que a comunidade indica, essa é uma boa ideia. Se, ainda que a análise de impacto tenha algumas preocupações, depois a comunidade vai decidir se essas preocupações valem a pena, se servem de apoio. Acho que não deve ser obrigatório. Mas eu entendo as preocupações e o possível problema que você indicou. Mas não acredito que precisemos de que seja algo assim tão duro como uma obrigação. E também, como comentário, você mencionou os outros RIRs. Como você indicou, não devemos fazer o que os outros fazem, porque cada comunidade tem seus problemas. Muito interessante. Muitas vezes é interessante fazer uma comparação, mas, como você disse, os outros RIRs não têm o mesmo funcionamento que o nosso. Uma observação, o link que você indicou aponta para uma versão que já está obsoleta. Aí existe outra versão e é indicado. E é interessante que, o que se indica que a análise de impacto é feita no final das discussões. Mas qual é o objetivo? Para que o RIP esteja presente, RIP esteja presente e faça uma interpretação correta, o impacto que pode ter no sistema com a... com recursos e também os impactos, ou seja, uma análise do impacto não deve ser considerada como um input ou um insumo para essa discussão. Ricardo, você mesmo está me dando lugar para dizer o que eu estou dizendo? A análise de impacto promove as discussões, mesmo que seja uma discussão sobre esses aspectos, e esse é um problema. Não podemos resolver essa questão, ou seja, aumentar a participação da comunidade. Já vimos que não é possível, mas se não há participação da comunidade, a análise de impacto é um insumo útil, deveríamos tê-la e deveríamos tê-la a tempo. Obrigado. Ariel Atahualpa Wecker. Atahualpa não é mexicano, mas tudo bem. Querido Jordi, novamente com essa proposta, versão 5, eu não sou a favor, como não fui também não, talvez tenha sido muito, ter dado uma resposta meio ríspida na vez passada, mas acho que devemos terminar com esse assunto. Por quê? Eu não sou do staff, estive sentado aí, sei e você também sabe, acho que conheço bem o trabalho do staff, todas as consultas que fazem. Acho que essa proposta está procurando ajustar os tempos para que coincidam com os interesses dos autores. E fico preocupado que só pelo fato de ter um tempo estabelecido no manual, acabemos depois tendo que gerar formulários e mandar e-mails, dando explicações que vão roubar mais tempo e mais recursos do que seriam gastos em fazendo uma análise de impacto. Então, não acho que deva ser obrigatória. Acho, sim, que a análise de impacto, em muitos casos, é enriquecedora e seria bom que fosse assim. Mas, muitas vezes, inclusive, acho que algumas discussões que são promovidas a partir da análise de impacto poderiam não ser tão boas. Ou até mesmo a análise de impacto poderia influir na comunidade.
ou em alguma decisão dos moderadores sobre o consenso. Então, eu acho que não devemos dizer que seria boa ou bem, que se estaria bem em todos os casos. Não estou de acordo com essa proposta e, como disse em versões anteriores, acho que devemos abandoná-la, deixá-la de lado e procurar outra. Obrigado, Ariel. O que você fala sobre estipular um prazo. Ao estipular um prazo, estamos obrigando e perdendo uma análise de impacto melhor, ou seja, entendo que foi isso que você quis dizer. Entendo que não é certo, porque a proposta especifica que, pelas razões que existirem, esse prazo não pode ser cumprido, ou seja, está contemplado que, bom, eu acho que explicar é gasto de recursos, dar explicações é gasto de recursos, porque as explicações nunca são suficientes, requerem, ou seja, mais gastos de recursos. Temos alguém no Zoom para mais uma pergunta? Não, ninguém no Zoom. Nico? Nicolás Antoniello. Falo pessoalmente, minha opinião pessoal. Eu não estou de acordo com a proposta, em primeiro lugar, e vou explicar por quê. Vou usar os 2 minutos. Avisem quando faltarem 10 segundos, por favor. Eu acho que há certos perigos com esse tipo de enfoque. E, para isso, acho que é conveniente repassar a forma do modelo de governança da internet. É um modelo de múltiplas partes interessadas, de baixo para cima, não de cima para baixo. Se fosse modelo up-down, ou seja, piramidal, vertical, hierárquico, LACNIC, teria uma organização que obrigaria a cumprir certas políticas, e não é assim. Faria com que as políticas fossem desenvolvidas em cima e cumpridas embaixo. Não é assim que funciona. A análise de impacto, como bem dito, primeiro, a análise como vai impactar a política, primeiro a política, não a análise, como a política vai impactar nas operações do LACNIC. Ou seja, se o LACNIC vê que alguma coisa que está na política é impossível de ser implementada, ou na sua execução diária das tarefas, no cumprimento da política, acredita que não pode fazer ou que deve discutir alguma coisa para que tornar mais fácil a tarefa de realizar isso, aí sim coloca na análise de impacto. Só o fato de que a análise de impacto esteja antes que a política, eu acho que é potencialmente nocivo, muito nocivo para o processo de desenvolvimento de políticas, porque quem decide é a comunidade. A política, não sei se eu vou fazer uma revisão também do vocabulário, não é que a política aprova, ou a política é aprovada, não, ela é ratificada ou não. Ratificação e aprovação são coisas diferentes. Por que a diretoria do LACNIC tem esse poder? Porque a diretoria está muito mais em relação com a parte executiva do LACNIC, com o staff, pode perceber que alguma coisa que está na política não é executável, não será executada. Então, pode fazer com que volte a discussão. Isso é feito, bom, em alguns casos, na verdade foram poucos casos e contados com os dedos de uma mão durante os últimos 20 anos. Se faz isso, deve argumentar isso muito bem, porque quem tem que executar, goste ou não, é a decisão da comunidade. Então, uma análise política que está no início de um processo que é da comunidade, só para fomentar a discussão, é até contraproducente. Nem sequer existe esse recurso nos modelos piramidais. Primeiro, o poder legislativo faz as normas, depois o poder executivo regulamenta essas normas. Não ao contrário. Não, nunca se diz, nunca, ou seja, se há razões para não poder implementar, precisa ser avisado antes e não depois. Acho que vai muito além de algo que pode parecer uma simples análise de impacto, potencialmente pode ir contra o processo de desenvolvimento de políticas. Nico, entendo o que você diz, não estou de acordo com os seus comentários em alguns aspectos, em outros eu poderia estar mais ou menos de acordo. Sobretudo, não estou de acordo em que a análise de impacto apenas observe situações que impactam diretamente as operações.
basta ler as análises de impactos para ver que há outras coisas que também podem afetar a comunidade. Olá, temos uma pergunta. Está ligado? Sim, muito obrigada. Eu sou Lucia Leão, sou do Peru, de Hiperderecho. Eu sou meu primeiro LACNIC. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que acho razoável a proposta e que, pessoalmente, ao ser a primeira oportunidade de participar, eu achei muito mais claro o debate da primeira proposta e desta terceira, que tiveram análise de impacto pelo staff. A explicação dessas propostas ficou mais clara. Queria dizer que acho estranho pensar em uma política que não tenha uma análise de impacto ou pelo menos uma análise de custo-benefício, embora normalmente em outros espaços isso deva ser feito pelo quem propõe e apresenta a proposta. Mas é importante pensar na forma em que a comunidade está construída, ou seja, a pessoa, a equipe que estiver mais capacitada, faça isso, distribuindo recursos. Então, acho que o staff do LACNIC tem a capacidade de fazer isso. E, em último lugar, lembro que um dos argumentos mencionados foi que talvez seja uma proposta de política que não tenha o maior impacto. Mas, em qualquer caso, o staff do LACNIC tem capacidade de precisar isso justamente no prazo determinado, simplesmente assinalando que não há impacto ou que tenha considerado. Muito obrigada. Muito obrigada. Temos Hernan. Eu sou contra a proposta. A pessoa que falou antes de mim no microfone, eu vou responder ao que ela disse. Eu não acho que a análise de impacto deva ser obrigatória para todas as propostas. Isso seria um excesso na utilização dos recursos do staff. Não acho que seja necessário. O staff sempre está disposto a colaborar na elaboração da proposta. Jordi, você cada vez que vem, que apresenta, você fala de todas as vezes, todas as trocas que você teve com o staff durante a elaboração da proposta. O staff sempre emitiu análise de impacto para propostas que assim o exigiam. Isso foi muito benéfico para a comunidade, mas não é necessário que seja para todas e não deveria ser obrigatório para todas as propostas. Essa é a minha opinião. Nesta versão já não é obrigatório para todas as versões. Isso já mudou desde a versão anterior. Obrigada. Vamos agora passar a palavra a Wesley. Bom dia, Wesley Corrêa. Primeiramente, eu sou contra a proposta, porque imagino que o espírito da proposta, no princípio, seria de aumentar a participação da comunidade nas discussões, e não é assim que a coisa funciona. Como já foi esclarecido pelos meus companheiros, meus colegas que estiveram no microfone, a análise de impacto antes procura ver e prever os impactos que uma determinada política terá nas ações e no manual de políticas. Então, acho que a melhor maneira, o melhor seria que se o staff pode, depois de uma discussão ou enquanto estiver sendo discutido na lista, o staff avalia e leva em conta os pontos, ou seja, as contribuições da comunidade para uma aplicação e a execução de uma política no manual de políticas. No caso de obrigar o staff a fazer essa, ou executar análise de impacto num determinado tempo para fomentar a participação da comunidade na discussão de uma política, pode ser que o staff, por muitas atividades que tenha ou pelo motivo que for, não leve em conta todos os pontos necessários no desenvolvimento dessa análise de impacto. Por isso eu estou contra a proposta.
O objetivo da proposta não era inicialmente fomentar a participação da comunidade. O que a proposta diz é que um dos argumentos que a justificam é que foi observado ao longo dos anos que, até não ser publicada a análise de impacto, muitas vezes não há discussão da comunidade. Não é causa, é efeito. Obrigado. Muito obrigado. Franco, tem alguma coisa, alguma pergunta no Zoom? Não, no Zoom não temos nada. Vamos passar, então. Vamos medir a temperatura da sala. Para considerar, na hora de medir o consenso, lembramos que no Zoom vocês terão um poll, ou uma enquete. Pode ser que diga a palavra votação, mas sabemos que não é uma votação, simplesmente fazemos uma sondagem das opiniões sobre a proposta. O consenso é avaliado com os comentários do fórum e da lista, e de forma alguma isso é considerado. Vamos passar à sondagem da sala e vamos ver se no Zoom também. Para que vão manifestando seus pontos de vista. Para os que se manifestam presencialmente, bom, levantem a mão para que possamos contar. As pessoas que estão a favor da proposta têm que levantar a mão. Muchas gracias. Muito obrigado. No Zoom, continuamos com o Paul. Vamos levantar a mão aqueles que estiverem contra a proposta. Muito obrigado a todos. Levantem a mão aqueles que se abstêm. Aqueles que se abstêm de emitir uma opinião sobre a proposta e mantenham a sua mão levantada. Vou verificar o Zoom. Vou dar uma olhada no Zoom para ver os resultados. Muito bem. Estou dando uns segundos mais para o Zoom. Mas tudo bem. Podemos fechar o pódio. Bom, já temos os resultados. Muito obrigado. A proposta LAC 2023, versão 5, análise de impacto é obrigatória, com pessoas, já tem 8 semanas de discussão, terá essa semana, 8 semanas, no dia 20 de junho de 2023, a partir desse dia e durante 2 semanas, os moderadores comunicarão à comunidade se a proposta chegou ao consenso. Convidamos que vocês continuem a sua discussão na lista de políticas. Muito obrigada, Jordi.